Eu gosto muito de ir no centro aos domingos e todos aqueles prédios antigos e tudo vazio e tranquilo, né? Então, acho que a São Paulo, que é São Paulo, foi o que mais que eu falei, nossa, existe todo mundo aqui que eu nunca... Que eu tinha até certa imagem com preconceitos, né? De que é uma loucura, de que não existe beleza. E existe muita beleza, assim, muita coisa interessante, muita gente fazendo coisa interessante. Então, toda a Zona Oeste Centro, para mim, era desconhecida, assim. Tem sido uma descoberta maravilhosa nos últimos 2 anos, 1 ano e meio, assim. O Copan ali, a região do Copan. Tem vários restaurantezinhos embaixo, né? Tem uma central, que é uma delícia. Eu nunca nem ia pensar em ir lá antes. E hoje vira um destino. E definitivamente, Pinheiros é a região da Paulista. Pra mim, é onde eu mais frequento, Pinheiros, região da Paulista.